Lorival Gomes, trabalho na empresa Antônio Fernandes Neto. Antônio Marcos, trabalho na empresa Fácil, Boa Vista Roraima. Maxwell Victor, trabalho na empresa Paralelo Engenharia, Boa Vista Roraima. A expectativa é boa, que a gente tire boas resoluções e que a CSP Colutas continue trabalhando em prol do operário e de todas as classes trabalhadoras e movimentos sociais. A nossa expectativa é muito boa. Aqui hoje nós estamos nos encontrando com trabalhadores de todos os setores, professores, operários, metalúrgicos, petroviários. Então é muito importante que a gente leve daqui para Roraima um conjunto de resoluções para que a gente discuta com a nossa categoria e com a nossa base lá, para nós tocar um sindicalismo realmente operário. Primeira vez que eu estou vindo ao Congresso Nacional da CSP com lutas e... A gente vai aprovar resoluções específicas que voltadas à classe trabalhadora. É muito importante a presença de setores de várias áreas aqui. A CSP Colutas tem que continuar na independência. A CSP Colutas não é, na nossa opinião, não é uma ferramenta para luta em defesa de eleições. A CSP Colutas é uma ferramenta em defesa da classe trabalhadora. Queremos que essas perguntas continuem na independência, porque a nossa categoria, o povo trabalhador, necessita de uma independência e que essas perguntas venham a ser uma alternativa de classe para a classe trabalhadora.